Oh, c'est les mêmes, hein. Ouais, mais viens filmer ma chambre royale. Bah oui, bah moi, tu sais. Ouais, viens voir ma chambre. Viens, je t'invite à la maison. Oui, c'est la même chambre. Regarde, ah ben on n'a pas le même décor. Ah non, t'as pas le même décor. La salle de bain. Pour toi, toute seule. Grave. Bon, sur ce, salut. Mira como honesto, moneta é pior. Moneta é que para falar português. É, alguns arranham muito. Olha. Os meus também, é poucos, é alguns não podem dar para trabalhar. É para que quando ele depois queria que eu fosse ocupar agora, mas. Pouco, está bom. Pouco. Chega assim, o tinto está um bocado quente. Duas coisas e até aqui. O mesmo tinto é para os brancos. Ah, meu Deus. E agora está a ver? Rosa, que link aqui depois. O que é que eu faço? Olha que eu tenho, olha que eu tenho. Eu tenho que andar com duas cabeças. Thank you.
porcaria que andava a fazer essa montanha. Uma coisinha. É problema. Eu trago o meu filho de brilhar. Rapaz, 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 rapaz,